A nossa dica de culinária de hoje é aquele tipo de prato que não precisa de complementos. Só ele já basta. O cordeiro recheado demora mais de uma hora para ficar pronto, mas a espera pode ter certeza que compensa. Confira na reportagem de Carlos Aracaki. A receita de hoje vem lá do sul do estado. Quem vai nos ensinar a fazer é a culinarista Eva Rosália, que mora em Aral Moreira. Eva, o que, que o telespectador vai aprender a fazer hoje? Cordeiro recheado. E é uma receita fácil de fazer? É uma receita fácil de fazer. Com quem que a senhora aprendeu a fazer o cordeiro recheado? Com meu marido, que é tradição na família do meu marido. E quanto tempo leva para ficar pronta a receita? Sem contar o marinado, ela leva 1 hora e meia. Tá certo, então. Anote os ingredientes. 1,5 kg de paleta de cordeiro. Para temperar, sal a gosto. 600 ml de vinho branco seco. 100 ml de vinagre branco, 4 dentes de alho, 1 cebola picada, 1 colher de sopa de páprica, 1 colher de sopa de canela em pó, 1 colher e meia de manteiga, 2 maços de cheiro verde e 100 gramas de alecrim fresco. Os ingredientes para o recheio são 2 copos americanos de arroz, 3 folhas de erva mate verde, canela em rama, 1/2 colher de sopa de canela em pó, 1/2 colher de páprica, 1 colher de sopa de manteiga, 3 dentes de alho picados, sal a gosto e água para cozinhar o arroz. Primeiro, desosse e abra a carne. Em seguida, na jarra do liquidificador, coloque o vinho, o vinagre, o sal, a cebola picada, os 4 dentes de alho, páprica, canela em pó, o cheiro verde, a manteiga e o alecrim. Bata todos os ingredientes para o tempero da carne em 1 minuto. Numa tigela com a carne aberta, jogue todo o molho por cima e deixe marinar a peça de um dia para o outro. Tampe e guarde na geladeira. No dia de assar o cordeiro, numa panela, coloque a manteiga, as folhas de erva mate, a canela em rama e o alho picado. Frite. Depois, junte o arroz. Frite mais um pouco. Coloque água para cozinhar. O arroz já está pronto, agora a gente vai continuar a preparar o recheio. O recheio. Vou retirar as folhas de erva mate. E a canela. E a canela em rama. Em seguida, eu vou colocar a páprica. Páprica. E a canela. A páprica e a canela vão dar um sabor especial. Vamos aromatizar o arroz. Vamos mexer bem. O arroz tem que ficar uniforme. Depois de finalizar o arroz, é hora de rechear. Com a peça em forma de manta, aos poucos jogue o arroz no meio da carne. Enrole como um rocambole. Use barbante para fechar. Cubra com papel alumínio, que deve ser retirado 20 minutos antes da carne sair do forno, para dourar. Deixe assando por 2 horas e meia em 180 graus. O cordeiro recheado já está pronto. Eva, esta receita serve quantas pessoas? 4 pessoas e podem comer à vontade. Eva Rosália, muito obrigado pela sua participação. E se você aí de casa perdeu o início da receita, é só entrar no nosso portal www.msrecord.com.br. Lá você vai encontrar o passo a passo do cordeiro recheado. Um bom apetite!